Bobear foi até. Vai, Renan, vai, Renan! Esse aqui é o Gipo, que ele joga com o Tavinho. Vai, cara! Olha o perigo. Vai, vai, vai que você tira. Sabe qual é a agonia toda? Ninguém acredita no periquito. Ô, Betinho, ninguém acredita no periquito. Na verdade é essa. Periquito é 0-1 de Gipo. Vai, perigo! Vai você, perigo! Vai você, perigo! Tem que levantar aí, Cardinho. Olha lá, olha o que ele fez. Cardinho, olha, Cardinho.